maravilhosas e meus maravilhosos, tudo bem com vocês, meus amores? Gente, o vídeo de hoje é um vídeo que vocês sempre me pedem muito, que é vídeo sobre correção de sobrancelha. Eu já tenho algumas opções aqui no canal e a partir de hoje, cada produtinho novo que eu tiver pra fazer correção de sobrancelha, eu vou vir aqui, vou gravar o vídeo corrigindo a sobrancelha com eles. Então eu vou adicionar na playlist que tem, eu vou deixar passando essa playlist aqui, vou deixar o link dela aqui embaixo. E hoje eu vou resenhar esse produtinho aqui, ó, que é um kit delineador de sobrancelhas da Bella Femme que eu recebi. Eu mostrei todos os produtos que eu recebi da Bella Femme lá no meu Instagram. Se você ainda não me acompanha no meu Instagram, vou deixar passando aqui. Tudo eu mostro em primeira mão por lá. Então se você já quiser saber como vai ficar minha sobrancelha, se eu vou aprovar ou não o produto, é só continuar assistindo esse vídeo. Não esqueça de dar seu like, ativar as notificações e se inscrever aqui no canal para que você possa receber todo o conteúdo aqui do canal em primeira mão. Não se esqueçam, gente, que em junho tá tendo Fran todo dia às 8 horas. Então fique ligadinhos para que você não perca nenhuma novidade e vem conferir essa resenha agora comigo. Bom, gente, então bora começar a fazer essa aplicação desse produto aqui juntinho com vocês. Como vocês podem ver, ó, eu não tô com nenhuma delas corrigida, tá? Eu só tô com a pele pronta, eu vou corrigir aqui agora com vocês. E o produto é esse aqui, gente, ó. Ele é um kit delineador de sobrancelha. Ele já vem com um pincel e vem com três cores nesse trio. Vou tirar aqui da embalagem pra vocês verem. O pincel que vem na embalagem é um pincel chanfrado, tá vendo? Pretinho. E o trio, ele é assim, ó. Tem três cores, gente, isso é bem legal, porque dá pra todos os tipos de pele, tá vendo, ó? Tem tons bem mais claros e tem um tom bem escuro. Aí, ó, pra vocês poderem ver bem as cores. E eu vou começar, gente, fazendo o que eu sempre faço. Eu vou, ó, penteando toda a minha sobrancelha, tá vendo, ó? No sentido que eu faço ela, ó. Depois que eu penteio ela todinha, aí agora eu venho com a parte de preenchimento. Eu não vou usar, gente, o pincel que veio no kit, porque eu gosto desse pincel aqui, ó. Porque ele é bem, bem, bem fininho mesmo. E como eu tenho pouquíssimo pelo, no meu caso, além de preencher, eu tenho que fazer o formato e o desenho da minha sobrancelha, porque eu tenho pouco pelo. Então eu sempre opto por um pincel assim, bem mais fininho. Mas se você quiser usar o pincel que veio no kit, fique à vontade, porque acho que pra quem vai só preencher, aquele pincel vai funcionar. Mas no meu caso, que eu tenho que fazer o formato e preencher, eu prefiro optar por um pincel mais fininho, tá ok? Vou ir nesse tom aqui, ó, que é o tom mais escuro do trio, e vou aplicar, né, vou pegar meu pincel chanfrado e vou pegando aqui. Primeira coisa que eu faço é vir, gente, aqui, ó, nessa parte de baixo da sobrancelha, ó. Vou trazendo o desenho só até aqui, ó, tá vendo, ó? Eu vou só fazendo o desenho dela aqui embaixo. Depois que eu já fiz esse desenho, ó, aqui embaixo, eu pego mais produto e faço o desenho de cima, ó. Tá vendo? Faço o desenho no formato que eu gosto da minha sobrancelha, ó. Agora eu volto com um pentinho ou com uma escovinha e vou penteando, ó. Vou pegar mais produto e agora eu vou preencher, porque, ó, não sei se vocês conseguem ver, mas aqui, ó, eu não tenho pelo. Então eu vou preenchendo aqui onde eu não tenho pelo. Essa parte aqui em cima, eu faço isso aqui, ó. Jogo o pincel pra cima. E vou ajeitando aqui, faço assim, ó. Tá vendo? E volto com a escovinha e vou penteando. Sobrancelha praticamente pronta, gente. Agora eu vou fazer aquela parte de correção inversa. Eu vou pegar um corretivo, ou do tom da minha pele, ou um ou dois tons mais claros do que minha pele. E vou contornar essa sobrancelha por fora, aqui embaixo e por cima, pra fazer o desenho dela bem certinho. Esse pincel, gente, que eu tô usando, ele é um pincel duplo, ó.
Aí nessa parte chanfrada eu preencho e com essa parte aqui, ó, retinha, eu faço o corte da sobrancelha com corretivo. Eu vou pegar aqui, ó, o corretivo. Olha só. Eu vou bem rente, tá vendo? Eu vou bem rente aqui, ó. E vou aplicando o corretivo. Gente, olha a diferença. Sobrancelha corrigida, sobrancelha sem estar corrigida. Dá muita diferença no rosto. Nossa, gente, sério. Parece outra pessoa, né? Ó. Agora eu vou corrigir minha outra sobrancelha pra gente ficar tudo igual, né? E terminar o vídeo e falar minhas considerações finais do produto pra vocês. Bom, meus amores, já terminei de fazer a correção de sobrancelha, né? Já voltei até maquiada, porque eu já gravei um outro vídeo. Eu não sei qual vai sair primeiro, né? Mas depois vocês vão ver aí. Então, gente, eu vou falar minhas considerações finais sobre o produto. Pra mim, esse produto tá super aprovado pelo fato de ter uma pigmentação excelente. Como vocês podem ver, ó, tem esse tomzinho aqui, ó, que é o mais escuro e que deu super certo no meu tom de pele. A pigmentação do produto é ótima, a durabilidade também é maravilhosa. Pra mim tá super aprovado e eu achei muito interessante que tem outros tons, então quem tem a pele mais clara do que eu, tem outros tons também que você pode utilizar. Recomendo muito esse produto pra vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de dar seu like, ativar as notificações e se inscrever aqui no canal para que você fique ligadinho por dentro de todas as novidades. Um beijo, meus amores, até amanhã e tchau, tchau!